uma emoção diferente em torno de como será o show desta noite. Sempre foi e é por vocês que preparamos o nosso melhor, tocando as melhores músicas de todos os tempos. Vamos eternizar esta noite em nossas memórias. Vamos guardar com carinho em nossos corações. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sejam bem-vindos aos 34 anos da banda Grafith. A mais querida do Brasil. Que comece o show.